Fala galera, Rafa HC aqui, a gente vai jogar Children of Silent Town. Aqui que é um joguinho de adventure, onde a gente controla uma menininha, velho. Tem uma arte bem bonitinha, meio sombria e fofinha ao mesmo tempo, parece bem legal. Vamos dar uma olhada, o jogo tem em português maneiro. Antes de começar, é claro, se quer se inscrever no canal, se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nenhuma live. Então vambora, deixa eu dar uma olhada nas opções aqui. Tá, tem muitas opções não. Mas já tá com a legenda ali, vambora. It is a known fact that we all have ears to listen and eyes to see. As we get older, our senses go numb and our perception fails us. However, sometimes those who have a great sight look the other way, while those who hear well do not listen. Because more than old age or any kind of illness, fear is often the hardest disease to treat. Ever heard of Silent Town? A handful of roofs standing out in the heart of the forest. No voices, no noises, only whispers and gasps. People enslaved by rules to stay safe. Because while the forest by day was calm and peaceful, once night had fallen, you could hear them roar, the monsters. Tá bem, esse pesadelo de novo. A bola aí, maluco, tá louco? Ei, Luzia, passa a bola, vai. Não pedi por favor, mano. Tá, controla aqui. Só obteve uma bola. Taca na cara dele, mano. Valeu, Luzia. Passa pra cá. Valeu. Eu joguei um pouco longe demais dessa vez. O que você estava fazendo? Tive outro pesadelo. Ah, sim. É, eu também tenho um monte. Sério? Como você espanta a sensação ruim depois? Sei lá. Quando fico com medo de alguma coisa, me escondo tão bem que ninguém consegue me achar. Por isso fiquei tão bom no esconde-esconde. Quer brincar com a gente? Estamos todos na praça, mas falta uma pessoa pra jogar. Claro! Bora! Aqui! Pega! Zazu, não era pra você parar a bola. Eu vou mostrar meu super chute. De novo não. Zazu. Me mostra o que vai fazer. Aí vai o super chute do Zazu. É, super saque, né, velho? Direto pro jardim. De novo. Luzia, estava te esperando. Já falei pra não se atrasar, lembra? Anda, precisamos fazer a janta. Dá tchau pros seus amiguinhos, filhinha. Oi, mamãe. Tá, já tô indo. Preciso ir embora, pessoal. Até amanhã. Tchau, Luzia. Até amanhã. Droga. Agora quem vai pegar a bola? Criançada, cuidado. Já está quase escurecendo. Vocês deviam ir logo para casa. Sim. Zazu, a bola. Por que sempre eu? Por que você jogou, moleque? Vamos
Lá vamos nós. Luzia, olha a hora. E o nosso combinado de você chegar cedo, hein? Por que você não ajuda a mamãe, filhinha? Vamos fazer uma jantinha bem gostosa e ir para a cama mais cedo. Vamos, faça buscar você na próxima vez, entendeu? Agora vai ajudar sua mãe. Ó, gatinho. Sei lá o que é isso, velho. Vesguinho, você ainda tá dormindo? Que esquema, mano? Essa é a vela que a gente usa pra descer no porão. Essa é a cama do Vesguinho. Ele dorme em todo lugar, menos aqui. Hein? O que foi, Luzia? Que é isso aqui, mano? Ah, tá. Eu escolho, ó, qual que eu tô olhando. Mamãe gosta de tocar lira depois do jantar. Ela é muito boa nisso. Esse armário faz o que a maioria dos móveis faz. Guarda coisas. Incrível. É uma caixa de música trancada. A mamãe disse que tá quebrada, mas ela guarda de lembrança. Se você ao foguinho, quer? Que horas são? Ele sempre fala a mesma coisa. É a mesma hora que era ontem, nesse momento. O mais estranho é que ele tem razão. Você pergunta, acho, né? Olha ali em cima. O sol tá salvo lá em cima, longe de gatos bagunceiros. O gato sobe aí, mano. É muito útil ter um banquinho em casa. E se virar ali do avesso, se transforma numa coroa. Bananas e frigideiras. Cara, dá pra ver tudo, mano. O fogo está quase se apagando. É o atiçador de fogo. Uma ferramenta usada para quase tudo, menos mexer no fogo. Pelo menos nos livros. Aqui a gente nem usa. A bacia de água tá bem cheia. Vai dar pra hoje. Tá, vamos ajudar. Tô com fome. Anda, filhinha, vamos fazer o jantar. Você pode pegar a panelinha pra mim? Está perto da lareira. Pego. Você obteve uma panelinha. Tá. Tá, tem que dar a panelinha daquele jeito que a gente já aprendeu. Obrigado, meu amor. Agora vamos ver o que mais. Precisamos de lenha para a lareira. Pegue um pouco no baú e coloque nela. Vou começar a fazer o ensopado. Cuidado para não queimar os dedos. Tá, ô gato. Nossa, que peso. Vai daí, gato. Como que eu tiro o gado daqui, mano? Tá, que eu pariu esse gato, mano. Aqui, ó, sal, ó. Quer sal? Pega lá, mano. Ô, mãe, o gato não quer sair dali, velho. Ei, meu diário tá no chão. Como foi parar aí? É melhor eu ficar com ele. Diário da Luzia. Agora você pode usar o diário da Luzia e escreverá tudo que descobrir enquanto explora na vila nele. Falei tudo errado. Um cobertor a mais, pra quando eu sentir frio. Ah, minha meia tá pra fora. Parece que o baú tá fazendo careta. Tem um baú aqui, mano. Tá muito legal. Vou deixar você ficar assim pra sempre. A cama é quente e confortável, mas ainda tenho dificuldade para dormir. Os rugidos me atrapalham. Daqui dá pra ver toda a floresta que cerca a vila. Esse é o Vesguinho, meu gato. Ele é o maior danado. Eu queria muito não ouvir os rugidos da floresta. Roar! Tá cheia de meia, chocando um total de zero pessoas. Tá. É o brinquedo do Vesguinho. Como veio parar aqui? Você obteve um rato de brinquedo. Faz tempo que eu não uso minha bola. O azul sempre traz a dele.
Ela ainda tá cheia? É. Ah, tá bom. Sou eu. Sou menina, tenho 12 anos e um baita cérebro. Porque eu sou muito inteligente, claro. Só teve adesivo. Esse espelho me deixa com cabeção. Ah, minha coleção. Ah, os adesivinhos. Da hora. Poder ter. Quarto da mamãe e do papai. Tá trancado, cara. Por que eles trancam o quarto, mano? O que tem lá, velho? Ô, gato inútil. Olha seu brinquedo aqui, ó. Ei, vesguinho, olha aqui. Nossa, mandei ele lá pra baixo. Morreu o gato. Ufa, ainda bem que a lira da mamãe não caiu no chão. Ela tem um som lindo. Você aprendeu uma nota. Luzia anota todos os sons diferentes que ela ouve no diário e depois inventa melodias. Quando uma melodia estiver completa, você poderá usá-la em sua aventura. E agora, de volta pro fogo. E teve um pouco de lenha. Dá pra pôr na lareira? Prontinho. Ouvi um estalo. Acho que aquela lenha é o suficiente. Agora, preciso de linguiça. Você pode pegar pra mim, Luzia? Tem no porão. Cuidado na escada. E leve uma vela pra poder enxergar. Levo. Tá aqui, mas não tá acesa. A gente acende. Você acendeu a vela. Tá tão escuro. Tá, mas eu tô com a vela. Nunca uso a vela, mano. Ah, tá. Caralho, essa vela é boa, mano. Agora sim, ao gato. Eu fiz isso quando tava aprendendo a bater prego. É bem difícil fazer isso sem entortar eles. Acho melhor eu tirar eles daí algum dia. E o gato? Nem pense nisso, vesguinha. O papai disse que a gente ressecar o peixe ele dura mais tempo. O papai sabe de muita coisa. Você obteve umas linguiças. Parece milho, mano. Não é fácil pegar assim tão lá do alto, mas os gatos também adoram. Tá, vambora. Deixa a vela aí. Pensando bem. Vesguinha, deixa o peixinho em paz, show? Que danado. Você está falando do Lucas? Já faz 2 dias. O pai dele quer manter esse segredo, mas está mais do que evidente. Ah não, faz tempo que isso não acontece. Quando estaremos livres? Não se engane, isso nunca terminará. Lembre-se, é por isso que temos regras. Ninguém consegue esquecer isso, bem, nem sequer por uma noite. Como você pode dizer uma coisa dessas, essas coisas? Já faz muito tempo que essa vila caiu no silêncio. É, eu sei, mas aconteceu e vai acontecer de novo. Fomos pegos desprevenidos. E o que o pai dele vai fazer? Luzia? Vou falar com ele amanhã. Vamos esquecer isso por enquanto. Eles estavam falando de outra pessoa desaparecida? Mamãe. Oi, Luzia. Bem,
Não é nada. Houve um barulho agora há pouco. O Vesguinho estava no porão de novo. Ele está aprontando, não está? Enfim, você pegou as linguiças? Está sentindo esse cheiro? Vai ficar uma delícia. Vamos ver o que mais. Ah, claro, um pouco de sal. Está na prateleira, Luzia. Pode pegar para mim? Depois pode ir brincar. Obrigada, filhinha. Está muito alto. Como eu vou alcançar? Preciso da sua ajuda, banquinho. Para, Vesguinha. Caraca, gato. Luzia! Ufa, você não se machucou. Que susto. Perdão, meu amor. Estava muito alto pra você. Não se preocupe com o jantar. Eu me viro sozinha agora. E você, seu danadinho? Fora! Pode sair para brincar. Eu dou conta. Claro, mas não tá ficando de noite, mano. Onde vai, Luzia? Está escurecendo, é melhor você ficar em casa. Mas ainda tá claro lá fora, quero ficar um pouco na rua. Juro, juradinho, que não sai de perto daqui. Então vamos combinar o seguinte, quando o jantar ficar pronto, eu te chamo. E você volta na hora, tudo bem? Tudo bem, mas não sai daqui de perto, a vila é perigosa quando escurece. Elisa, são uns minutinhos e ela vai ficar na frente de casa. Você sabe por que me preocupo, só quero a segurança da Luzia e você é muito mole. Esse gato boboca me derrubou, agora eu vou ficar com um galo na cabeça. Mano, o joguinho é bem maneirinho, velho. A gente ainda não viu os monstros, mas já foi bastante tempo do vídeo aqui. Pra não ficar muito longo, eu vou encerrar, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Se quer se inscrever, dá aquele like. A gente se vê na próxima com um novo vídeo de uma nova live. Valeu!